meu nome é adriana garcia gonçalves eu sou docente do departamento de psicologia é, atuo no, nos cursos de graduação licenciatura em educação especial e também no programa de pós-graduação em educação especial Então uma das áreas, né, que é a questão do procedimento de ensino em deficiência física, é, as pesquisas elas giram em torno da implementação, acompanhamento e avaliação de recursos de tecnologia assistiva, principalmente para as crianças com paralisia cerebral por conta das, das demandas é, motoras que essa criança apresenta. Então pela dificuldade motora e de se manter em postura muitas vezes essa criança acaba tendo um atraso no desenvolvimento neuropsicomotor dela o que vai influenciar em todo o seu processo de aprendizado, né? Do aprendizado dessa criança. Então a gente acaba implementando esses recursos para que esses recursos possam trazer maior autonomia e independência para essa criança com deficiência física neste contexto educacional. Então eu dou um exemplo. Aqui em relação a um recurso né, de acesso ao computador, ele se chama RCT. É, é um recurso que funciona como mouse ou como teclado, então a gente muda a opção aqui, né? E aí a criança. Né, que somente com um toque da parte do corpo que ela tem de maior funcionalidade, seja a mão, seja antebraço, Então ela vai tocar na esfera e essa esfera ao ser tocada, ela na, na, no monitor ela vai fazendo a varredura, por exemplo aqui dessas letras do alfabeto. Então quando chegar na letra que ela quer escrever, por exemplo a letra e, ela solta, né, da, da a mão da esfera e aí a letra E vai, vai, é, é, vai aparecer no monitor e assim por diante, assim como também se ela toca e aí na função mouse ela consegue, né, é, trabalhar com as setas de direita e esquerda, para cima e para baixo, o enter, enfim, todas os, as funções de mouse e teclado a gente consegue ter nesse recurso de tecnologia assistiva. Quando a criança toca no, no, na esfera. Então, a gente sempre olha, né, quando a gente fala da tecnologia assistiva, a gente sempre olha para essa criança, suas necessidades e as suas potencialidades, é, aonde ela está, então, em qual ambiente o recurso vai ser utilizado é, e qual é a atividade que ela vai executar. Um outro tema né, na qual eu trabalho com Ensino, Pesquisa e Extensão é sobre o atendimento educacional hospitalar, é, principalmente pensando nas práticas pedagógicas e no uso das tecnologias. Então, a criança, né, ela está nesse ambiente no qual é um ambiente bastante hostil, é um ambiente no qual ela não, não está habituada, né? E aí a ideia de trazer... Para dentro do hospital, uma parte da vida dessa criança e principalmente pensando nas especificidades deste ambiente, trabalhando né, com as vivências que ela tem lá dentro do hospital e o quanto essas vivências podem ser, ser significativas e. E a gente aliar ao conhecimento né, é, para essa criança. Um aluno né, do IFISP, que foi o trabalho de conclusão de curso dele, ele desenvolveu um aplicativo para tablet e celular, pensando de como que a criança podia organizar essa rotina dela. Então a criança hospitalizada, elas, às vezes, ela perde um pouco esse contexto do, do ontem, do hoje e do depois, né? Até por conta de estar tá nesse ambiente mais fechado. Então ela pode pensar, é, em dias passados que já foram criados, e aí ele, ele é, armazena os dias, é, de que ela né, os dias que ela ficou hospitalizada, ela pode olhar para o dia Sim. em que o que, que aconteceu no período da manhã, então o que, que ela comeu, se a enfermeira ou se o médico foi fazer a visita, se ela recebeu a visita de alguém, né? Então a gente tem trabalhado com a muito com tablet, por conta de ser acessível, a gente pode levar até os leitos, né? pensando em atividades pedagógicas e algumas atividades também lúdicas, recreativas, no qual essa criança é, tem a possibilidade de, de trabalhar né? com, com, a, com a tecnologia, né? aliando então a questão do lúdico e a questão da, da escolarização né? e do seu aprendizado efetivo. i you.